Força Tática do município de Sorriso, que inclusive está recebendo aí reforços vindos de outras cidades para a realização da Operação Vitae Fase 11. Na noite de ontem se depararam com um cidadão, na verdade um jovem menor de idade, em atitude suspeita ali próximo à Praça dos Ipês, ali no bairro Jardim Amazonas. Quando fizeram a abordagem em cima do mesmo, com ele foi localizado todo este entorpecente que nós estamos mostrando aí. Aí tem papel lotes já confeccionados para comercialização de cocaína e também de uma substância análogo à maconha. Ao fazer ali a abordagem, conversar com este menor, ele chegou a dizer que na residência dele também havia mais produtos e listo. A guarnição foi até a residência e lá encontrou mais objetos, inclusive balança de precisão. O menor recebeu então a voz de apreensão, foi levado para a delegacia e agora está aí sob a responsabilidade da Polícia Judiciária Civil. A guarnição já tinha conhecimento, né, que ali seria uma boca de fumo, onde esse menor de idade, ele é de uma organização criminosa aqui do município de Sorriso, Comando Vermelho, né, e durante esse patrulhamento, então, a guarnição avistou e fez a abordagem. Durante a abordagem, já localizou, né, um produtos entorpecentes, tipo cocaína, né, e maconha, já pronto para a comercialização. Então, o que esses menores e outros fazem, né? Eles retiram a mercadoria da sua casa e às vezes vendem algum ponto. E o ponto da comercialização desse menor de idade que reside ali no bairro Jardim Amazonas era a Praça Jardim dos Ipês. E ontem, né, a guarnição da Força Tática acabou com essa boca de fumo e fechou esse, vamos dizer, esse estabelecimento dessa organização criminosa. E durante a entrevista ele falou que teria uma balança de precisão em sua casa e franqueou, né, a entrada da guarnição para fazer a revista na sua residência, que foi localizada uma balança de precisão. O menor de idade, né, informou que essa balança de precisão é utilizada para fazer a pesagem quando, né, o, vamos dizer, o disciplina chega e faz a entrega do entorpecente para ele fazer a comercialização para os usuários de droga. Durante a conversa com o comandante aqui do 12º Batalhão, Tenente Coronel Jorge Almeida, ele fez questão de ressaltar a participação de menores hoje no mundo do crime. Infelizmente, as facções têm adotado esse mecanismo para que na hora que a casa cair, esses menores possam ser apreendidos e na sequência já serem liberados. Infelizmente, esta é a realidade. Nós temos notado um aumento aí desses menores, principalmente na traficância e também como executores, né, de alguns homicídios que vem acontecendo aqui no município de Sorriso. Ora, esses menores são autores de homicídio, ora, esses menores de idade são vítimas do homicídio, né? No, como vocês acompanham aqui no município de Sorriso, tem uma briga entre duas facções criminosas aqui existente e esses menores fazem parte disso, né? Então, com certeza, todos temos que fazer algo para tirar esses jovens, esses adolescentes desse mundo do crime. O olho clínico da Águia continua aí por toda a cidade. Se você está aprontando, meu amigo, ó, fique esperto. Uma hora a casa pode cair para o seu lado. As imagens são de Douglas Calisto. Eu sou o Joca de Souza, para a TV Cidade Verde.